E aí, pessoal, beleza? Voltando aqui com a série do Moemon, nossa versão LOL dos Pokémonzinhos do FireRed. Nessa cidade de Celadon já fizemos praticamente tudo. Tudo que a gente precisava fazer. Já ganhamos do ginásio, pegamos o Eevee, pegamos o chazinho, pegamos o Fly, ganhamos aqui do Equipe Rocket do cassino. Enfim, vamos voltar agora para o centro Pokémon, reabilitar toda a nossa equipe. Vamos pegar uma experiênciazinha com o Vaporeon, né? Que nem eu falei. Sem ser os Pokémons iniciais, as versões IV dos Pokémons, na minha opinião, são as melhores. Então, ó, ganhei o porta-moedas. Quando eu tiver as moedinhas aqui, eu posso brincar no cassino. Vamos dar uma recuperada básica aqui nos bichinhos. Vocês eventualmente vão ouvir uns clac, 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 tá, pessoal? Estamos jogando com o nosso Joypad, finalmente. Pra quem viu o especial do Final Fight. Foi a nossa primeira gameplay com o controlinho. Jogamos. Já tem uma gravação do Sunset Riders. Sim, o Sunset Riders vai voltar. E temos agora o nosso Moemon também. Vamos pegar a equipe toda. Arcanine, Voltorb. Eu tenho alguém. Alguém a mais que eu posso usar? Deixa eu diminuir um pouquinho a velocidade, que senão eu mesmo me perco. Rattata, Zubat, Nidoking ficou muito bacana, estilo samuraizinho. Meow. Clefairy, eu acho que consigo. Eu tenho a Pedra da Lua, eu acho que eu consigo evoluir ela ainda. Vamos dar uma espiadinha, não lembro se ainda tem. Vamos ver Pedra da Lua. Olha ali, tem uma pedrinha da Lua. Vamos usar e evoluir a Clefairy. Vamos melhorar ainda mais a nossa Pokédex. A Clefairy. Ficou a Clefairy e a Clefable ficou a mesma porcaria. Só mudou o tamanho. Vamos guardá-la novamente. Para não ficar ocupando espaço. Aí. Temos o Parasect era nosso Pokémon Cut. Eu não lembro se tem mais algum Pokémon aqui que aprendeu alguma coisa. Raichu, Vaporeon, Primeape. O Primeape tá com o Rage ali, rapaz. Charizard, Vileplume. O Doce Odor, ele é meio que um atrativo para Pokémon. Será que a Vileplume aprende o Cut? Se ela aprendesse o Cut e o Flash, eu deixava ela no time. Deixa eu ver. O Flash, será que ela aprende? Ó, Vileplume vai ser nosso Pokémon de Cut e Flash. Vamos colocar aqui o Esporo. O Esporo é paralisante. Tá, beleza, vamos deixar. Eu acho que o Cut ela aprende também. Aí, boa. Aí o Plum vai ficar no time para isso. O Doce Odor é para atrair Pokémons. Isso a gente pode usar também para ganhar uma experiência e buscar outros. E tá feito. O chazinho já nos permite passar por aqui, ó. Que vamos para se. Opa, perdão. Passar por aqui, que é a cidade dos Pokémons psíquicos, como é que é o nome mesmo? Da cidade de Saffron. Aqui a gente também pode pegar, ó, aqui também tem domínio da equipe Rocket, ó, eles estão nesse prédio grande, mas esse prédio grande aqui, ó. Mas eu não tenho intenção de passar aqui agora, porque eu quero passar lá na cidade de Lavender Town, para poder pegar os Pokémons fantasmas. Vamos ver se tem alguém habilitado para lutar de. Beleza, vamos fazer o teste. Alguém, ó, teve gente querendo lutar de novo. Isso é bom. Pegar experiência. Pediu outro já foi pro saco. Raticate também vai pro saco. Nidoran vai de vapor. Vamos pegar experiência com o nosso time. Boa parte do nosso time. Ó, Pikachu era complicado, mesmo assim. Deu pro nosso time aqui, ó. Nosso time já tá base nível 30. Apenas o Charizard tá nível 40, porque ele é muito roubado. Ó. Eu acho que esse Dioclinks também quis. Deixa eu ver. Aí, bora. Koffing, nosso Raichu. Eu gosto muito dele como Pokémon elétrico, tá, pessoal? Ele me agrada muito. Porque ele é rápido, né? O speed dele é muito bom. E fora que é o mais próximo que a gente tem de usar desde o início. Os outros, só depois que aprendeu o Surf. Daí é muito complicado, muito tenso. Mas a Vaporeon ficou muito bacana também. Aí, beleza. Já ganhamos uma experiênciazinha. Agora vamos. Como é que tá a nossa Pokédex? Vamos sempre dar uma olhadinha. 43. Sempre bom porque quando a gente fechar 50, a gente vai poder habilitar o XP Share. Daí facilita muito. O que que o XP Share faz? O XP Share você bota. É um compartilhador de experiências. Um compartilhador de experiências. O primeiro Pokémon que tá ali, ele vai lutar e vai compartilhar a experiência com os demais. Ah, Gastly, rapaz, ficou bem legal. O efeito névoa tá no cabelo. Gostei, ficou bacaninha. Aqui mais uma Gastly.
O Raichu nível 31 aqui, ele aparentemente é o suficiente para dar conta desses Ghastlies. Mas se a gente não vai trombar com alguma Haunter também. Breve a gente vai passar numa safe zone aqui que recupera os Pokémons. Corda de fuga. Cara, a Vileplume, eu vou tentar usar. Eu não sei se dá para usar dentro de prédio, geralmente é na grama. O odor doce. É, meu Deus, tá muito rápido. Aí. O odor doce, o que que ele faz? Ó, ele atrai Pokémon. Então, se tiver algum passando, a gente vai lá e carca ele. Eu não tenho nenhuma Ghastly. Será que eu vou usar o odor doce para trombar com um de novo? Vou tentar pegar, só que agora meus Pokémon estão tão roubados. Tá difícil de pegar. Onda Trovão. Eu vou ter que só paralisar. Perfeito, ele usou a maldição. O que que a maldição faz? Come metade da vida de quem lançou a maldição. E o outro, quem foi atacado por ela, começa a perder porcentagem de vida. Beleza, pegamos uma Ghastly. Foi capturada. Ela tá no time. Tinha um buraquinho, né? Tinha um espaço em branco ali. Ela tá ocupando. Vamos patrolando o pessoal aqui. Ghastly atrás de Ghastly. Beleza. Quando o Raichu tiver um nível 35, eu troco ele da frente. Enquanto isso, Thunderbolt ou Trovão ali da nossa Raichu, nossa mina elétrica, ela resolve os Paranauê. Vamos pegando todos os itenzinhos. Isso aqui é bom para venda depois. Até agora não trombamos com nada além de Ghastlies. O Ghastles, enfim. Ó, temos a Haunter nível 18. Ela não é problema. Nível 14, muito menos. Aquela zona colorida ali, ó, é uma zona de recuperação. A gente passa em cima, recupera todos os status do Pokémon. Melhor que certo Pokémon. Porque é muito mais rápido. Aí, não trombamos com nenhuma evolução, nenhum diferente de um Ghastly. Então, cara, que bacana ficou a Haunter. Parece uma empregadinha satânica. Ficou legal. É uma pena que só. Ó, já recuperou todos os meus Pokémon. É uma pena que o Gengar, que é a última forma, é só por troca. Então o máximo que eu teria aqui seria uma Haunter. Mas se trombasse com uma pra capturar, eu pegava. É, eu gosto da tríade fantasma da primeira geração. Tiveram uma participação bem interessante no confronto com a Sabrina no anime. Foi bem legal. Principalmente o Haunter, né, que acompanhou o Ash. A gente vai tretando com esses líderes espiritual aqui porque eles não são um problema, né? Vou até botar o Vaporeon, é o único que não tá nível 30 ainda. Vou botar pra pegar uma experiênciazinha. Vamos trocar, vamos fazer essa troca. O 33 tá mais que bom. O Kavar, ele faz às vezes do corda de fuga. Então a gente não precisa fugir com a corda de fuga. Enquanto o Raichu tiver o Kavar, ele é apto a fugir sempre dos lugares, das cavernas e tudo mais. Ela volta imediatamente para fora ou para o centro Pokémon mais próximo. Eu acho que é para fora do prédio. Beleza, essa Vaporeon é bem roubada. Eu gosto quando ela prende o Aurora Beam, o raio Aurora. É um ataque de gelo não muito forte, mas já é um ataque de gelo próprio dele. Dela, no caso, né? Então, ajuda muito. Entre as três formas IV, habilitadas pela pedra, é a que eu gosto mais. A Vaporeon. Bora, vamos lá. A gente tá quase chegando na parte onde está a Marowak. Fantasma de uma Marowak. Quem não conhece a lenda da mãe do Kubone. Ó. Olha que legal a Marowak, mas ela é pequenininha. Achei que a Marowak ia ser maior. Esse aqui no caso é um fantasma de uma mãe de Kubone. Que tava aqui guardando a Lavender Town. Que ela tava protegendo o filhote Kubone. Vamos usar o ataque rápido. O Zubat aguentou. Zubat nojento. Pulso de água, bora. Nível 29. Vaporeon vai pegar nível muito rápido. Nossa, a Golbat ficou bacaninha. Ela tem um arzinho de vampirinha. Ficou bem legal. Tem várias versões que ficaram bacanas. Umas ficaram estranhas. Tipo, ficou só pra dizer que tem. A versão do Drowsy é legalzinho. Eu tenho curiosidade de ver a Hypno, que deve ser bem nariguda. A Zubat é estranha, a Golbat ficou bacana. O Vaporeon que aprendeu Bite, também conhecido como Mordida, tá aprendido. É muito bom contra Pokémon do tipo Fantasma e Psíquico. A Ratatazinha, já se foi. A Raticate, também ela é dura na queda, mas essa aqui já foi pro saco rapidinho. O Vaporeon tá bem roubado. Esse é o seu Fuge.
Seu Fuji, ele entrega pra gente a Pokéflauta. A Pokéflauta, ela serve para acordar o Snorlax. Para quem lembra, tem dois Snorlax disponíveis no jogo. Então temos duas chances. Agora a gente vai tretar na primeira chance. Pra... Opa, é... aqui eu não lembro se tem algum ajudantezinho. Não, aqui tem só uma menininha. Ah, ela me deu TM retorno. Isso aqui é bom para vender. Vamos lá, vamos localizar o Snorlax aqui. Ah, aqui tem um pessoalzinho, pescadorzinhos. Nós ainda não temos o surf, né? Então não habilita a gente a pegar as coisinhas. Ah, Poliwrigg, Poliwag, cara, o trio Poli da primeira geração eu gosto bastante. Fora que ela pegar, fora que foi representado por nadadoras, né? A Poliwag. A Tentacool ficou bem bonitinha também. Eita, pomba. Tentacool me tonteou. Aí, já foi pro saco. Vaporeon muito rápido, já pegou nível 31. Eu vou botar o Primeape pra lutar também. Que agora o Primeape se tornou mais fraco, né? Ah, vai o plano, eu nem conto. Por enquanto ela é a nossa Pokémon TM, HM e tudo mais. Bora. Vamos botar o Primeape pra frente agora. Até porque o Primeape tá mais fraquinho. Aí. Ele é mais difícil de pegar nível. Porque o mundo tipo lutador agora é difícil a gente trombar com o normal. É mais contra o. Bom, apesar que Pokémon tipo pedra e gelo também ele tem uma vantagem bem interessante. Aí para mim, pro nível 31, já emparelhou com os demais. Enquanto isso, o Charizard está lá roubado com o nível 41 dele. Primeape e Raichu. Bora. Duplinha vai fazer o show agora. Primeape tá tomando dano ainda por causa do veneno. Show. Ih, os dois envenenados. Turminha venena, daí é brabo. Será que eu tenho alguma poção? Não é poção aqui, é antídoto, né? Antídoto, antídoto. Ai, tem três antídotos. Vou gastar dois já. Depois eu compro mais. Tem dinheiro. Se tem dinheiro, eu vou gastar. Aqui, ó. Primeiro Snorlax. Vamos fazer a primeira tentativa. Usei a Pokéflauta. Snorlax atacou, está com raiva. Ah, Snorlax, que bacaninha, né? Tipo uma empregada. Enfim, sei lá, uma governanta. Não! Deu crítico, perdi a primeira. Agora vou ter que ir lá pegar a segunda. Eita, agora me perdi no mapa. Vamos usar o Fly. Vai, alisado. Usa o Fry, também conhecido como Voar. Meu Deus, pisca mais devagar. Aí, onde é que eu tenho que ir mesmo? Cidade de Celadon. Aqui tá o segundo. Nossa segunda opção de Snorlax. Daqui eu não posso perder. Tomara que não dê crítico. Vou dar só um golpe de karatê. Tá. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos botar o Raichu. Tá, ele já gastou a berry que ele tinha para acordar. Então vamos usar a Onda Trovão. Eu quero usar um ataque mais fraco para tirar bastante dano, suficiente para não matar. Ah, eu tenho. Não! Maldito, perdi os dois Snorlax. Ah, maldição, me dei mal. Ah, viu? Eu devia ter dado o save state, me dei mal. Maldito Primeape, não guarda força. Beleza, qual que vai ser a dinâmica agora? Já pegamos as flautas, temos duas, na verdade temos três rotas para seguir. Duas levam para a cidade de Filcha, que é do ginásio venenoso. E temos aqui na parte da cidade de Saffron. Vamos primeiro nessa parte aqui pegar nosso Pokémon lutador. Sim. Poderemos escolher o Pokémon Lutador à revelia. Ah, mas por que ele pegou o Primeape? Porque eu gosto do Primeape, parece. Temos aqui a opção de pegar o Hitmonchan ou o Hitmonlee. Eu quero ver as versões deles. Esse aqui eu ganho de graça. De graça não, né? Eu tenho que lutar esse povo todo aqui. Nossa senhora, o Primeape foi pro saco numa velocidade. A Machoke, eu achei que ia ser mais fortinha. Tenho curiosidade agora de ver a Machamp. Deveria ter quatro braços, né? Nossa, esse.
Tô até com vergonha do meu Primeape, porque esses Primeape deles aqui estão ganhando. Aí, Charizard. Monkey. Esses Monkey deles aqui estão muito roubados, rapaz. Só eu que sou ruim de computador. Ah, eu tô com uma raiva do meu Primeape agora. Depois que ele ganhou dos dois Snorlax. Aí, já se foi o disco voador. Vamos enfrentar o mestre agora. Hitmonlee! Que ah, fica estranho esse Hitmonlee. Nossa, o pulso de água foi muito fraco. Eu vou até trocar para não ter perigo de eu perder. Que eu quero pegar essa experiência com vapor. Usar a maldição. Eu perco metade da vida e ele vai perdendo também. Lambida. Aí, rapaz, vapor no nível 32. Gasta foi até pro nível 14. Hitmonchan. Vai, Charizard. Nossa, eu achei que iam fazer uns design mais bacaninha. Me decepcionou. Por isso que eu vou continuar com o Primeape. Ah, não acredito, congelaram o Charizard. Tá doido. Aí, já se foi o disco voador. Vamos ver quem a gente vai pegar. Hitmonlee, cara, das duas versões. Não, pera aí que eu vou chamar os. Ô, Arthur! Vem aqui! Vocês não estão vendo, tá, pessoal? Mas o Arthur que vai escolher qual dos dois que eu vou pegar. Ó, escolhe. Dá um oi pro pessoal. Oi. Escolhe qual versão, ó. Hitmonlee ou Hitmonchan? Hitmonchan é mais fofinho. Tá, beleza. Vou pegar o Hitmonchan por escolha do Artulino da Silva Sal. Certo, pessoal? Vamos voltar pro centro do Pokémon. Vamos dar aquela recuperada básica. Temos quantos na Pokédex? Era pra ter 46, mas o Mord Primeape não segurou a força. Derrotamos os dois e perdemos a chance. Certo? Estou aqui na frente. Como é que é o nome desse prédio aqui? Silphco. Silphco, pra quem não sabe, é o nome daquele. É o mesmo nome do Oclean que a gente pega pra usar. Pra enxergar os Pokémons fantasmas. Nós vamos explorar aqui no, na próxima gameplay. Vamos pegar todos os Rockets que estiver pelo caminho e, de preferência, uma Master Ball ao final. Depois vamos para o ginásio de Saffron, certo? Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado. Desculpem perder aqueles Snorlax, eu estou muito frustrado, mas faz parte. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.